Hoje eu vou ensinar pra vocês um pão de leite feito no liquidificador, bem fofinho, gente, super saboroso. A primeira coisa que você vai fazer é colocar no liquidificador um ovo. Aí você vai acrescentar o leite, uma xícara de chá. Ó, o leite é levemente morninho, tá certo? Aquela temperatura que você coloca o dedo, aguenta ficar uns 10 segundos tranquilamente. Só não utiliza de forma alguma o leite gelado. E aqui, ó, uma colher de sopa de manteiga. Aqui eu vou raspar ainda, tá? Já vou colocar também o sal. Uma colher de chá bem rasinha de sal. Aí aqui eu vou voltar e raspar essa manteiga aqui para não jogar nada fora. Pronto. Vou colocar 3 colheres de sopa de leite em pó, porque o pão é de leite, então tem que ter o leite. E aqui, ó, 4 colheres de sopa de açúcar e 1 colher de sopa de fermento biológico seco instantâneo. Aquele que vende no supermercado, o pacotinho, tá? 10 gramas, você utiliza 10 gramas. Agora você vai bater até ficar tudo bem misturado. Aí você vai colocar essa misturinha que acabamos de bater no liquidificador em uma tigela. E aqui você vai acrescentando farinha de trigo aos poucos até dar o ponto que eu vou mostrar pra vocês, tá? Aqui eu separei 500 gramas de farinha de trigo, mas você vai ter que colocar aos poucos porque vai depender do tamanho dos ovos, de vários fatores, da marca de farinha de trigo. Aqui eu já coloquei um bocadinho, vou mexer até ficar consistente o suficiente pra gente mexer na bancada. Mas essa massa, ela é meio pegajosa, tá? Não é uma massa ressecada não, é uma massa bem úmida. Deixa eu colocar mais. Pronto, aqui a massa já ganhou consistência, vou colocar ela na bancada agora. Aqui, ó, a massa tá bem úmida ainda, vou colocar só mais um pouco de farinha de trigo e vou sovando ela assim, ó. Vou sovar aqui por uns 5 minutinhos. Se você quiser utilizar a batedeira planetária, pode ficar à vontade. Aqui eu não vou usar não, é coisa rápida. Ó, você vê quando eu aperto, gruda nas mãos. Tá ótimo aqui o ponto, vou continuar sovando. Agora se estiver grudando muito, aí você coloca um pouco de trigo. Olha como tá aqui a minha massa, eu sovei por uns 2 minutinhos aqui, ó. Você vê que ela já tá bem lisinha e ela tá grudando em minhas mãos. Mas só que aqui pra mim já tá no ponto certo. Por que tá grudando? Ó, porque minha mão tá melada, aí acaba grudando por isso, tá? Então chegou nesse ponto aqui, você lava a sua mão, seca bem, passa um pouco de farinha de trigo nela, nas suas mãos e volta a sovar a massa, tá? Mas é uma massa, ó, bem úmida. Você vê quando eu aperto, ó, gruda, é assim mesmo. Não coloca mais trigo não, eu só vou dar uma lavadinha na mão. Aqui, ó, como eu falei pra vocês, eu lavei minha mão, passei só um tiquinho assim de trigo, ó. Tô sovando aqui a massa e ela não gruda mais nas minhas mãos. Se ela grudar só um tiquinho, nem tá grudando, queria até que grudasse. Aí, ó, se grudar bem pouquinho não tem problema, tá? Não coloca mais trigo não. Eu vou sovar por mais uns 3 minutos, no total uns 5 minutos sovando. Aqui, ó, família, já sovei a massa. Olha só que massa linda tá aqui. Que agora o que é que eu vou fazer, ó? Um pouco de óleo, vou passar assim nas minhas mãos, bem pouquinho. E vou passar por toda a massa, ó. Que agora eu vou voltar para a tigela, vou cobrir com um pano e deixar aqui fermentando por uns 30 minutinhos, para dar uma duplicada de tamanho, tá? Aí você escolhe aí um lugar bem quentinho na sua casa e deixa lá fermentando. E aqui sobrou aproximadamente 1 xícara de chá de farinha de trigo, tá? Uns 200 a 240 gramas. Mas separa aí 500 gramas e vai colocando aos poucos, como eu ensinei pra vocês. Aqui, ó, nossa massa já duplicou de tamanho. Agora você vai tirar ela de dentro da tigela e vai tirar todo o ar de dentro da massa, tá? Ó. Massa linda. Aqui agora você vai cortar uns pedacinhos de massa. Se você quiser, você pode pesar, tá? Eu vou até pesar aqui. Aqui eu separei 9 pedaços, cada um com 80 gramas, tá bom? E aqui o que é que você vai fazer, ó? Você vai meio que abrir assim um cilindro, modelar um cilindro, na verdade. E depois com o rolo você vai abrir a massa, tá? Com o rolo ou então com a mão. Pronto. Você vai fazer esse formato. Aí aqui você vem, ó, e vai girando e apertando bem, tá? Ó. E você vai deixar essa parte voltada para baixo, tá? Quando for colocar na assadeira. Aqui a minha assadeira tá untada e enfarinhada. Na hora que você for colocando, você deixa um espaço de aproximadamente um dedo entre os pãezinhos. Agora você vai cobrir com um pano novamente e vai deixar fermentando até duplicar de tamanho ou por uns 30 minutinhos. Aqui no meu caso eu deixei fermentando por 40 minutos, olha só que lindo. Agora você vem aqui, ó, com uma gema levemente batida com 2 colheres de sopa de leite, você vai pincelar aqui na parte de cima. Pincelou, aí você leva ao forno pré-aquecido a 180 graus por uns 25 a 30 minutos, ou até ficar douradinho aqui na parte de cima. Enquanto eu pincelo aqui, já vou te convidar a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e também clicar no gostei, que me ajuda bastante.
Família do Nanda, que é um pão profissional, pão de leite profissional, extremamente fofinho. Vocês viram, super fácil de fazer. Gente, olha só que maravilha tá aqui. O sabor tá surreal, já comi um pedação aqui. Beijo na pontinha do nariz, não esquece, compartilha essa receita para outras pessoas poderem aprender a fazer. Ó, outras receitas aqui para vocês aprenderem a fazer também. Tchau, até a próxima. Nossa, muito bom.